Eucaristia, meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a Ti toda glória e eterno da salvação em Cristo Jesus, nosso Senhor.
Nós vos adoramos e bendizemos, Senhor Jesus Cristo, porque pela vossa santa paz eles são. Creio em Deus, Pai do Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, Seu Filho, nosso Senhor, que foi concebido por Deus com a Santa nasceu da Virgem Maria, para ser conservado, foi crucificado, morto e sepultado, desceu aos infernos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai, Todo-Poderoso, onde além de julgar os vivos e os mortos, creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Amor é crucificado. Nossa Senhora Aparecida, São Miguel, São Rafael, a cruz sagrada, seja minha luz, ao seja o nosso caminho. Repita que Satanás nunca me aconselhe coisas mais. É mal que tu me ofereces, é tu mesmo nos dois próprios caminhos. Santo Pai, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. É um grupo de ninguém, como um exército a dar.
haveria procissão, não haveria essa peregrinação entre o São Apostolo e a Brava. Mas a chuva queria impedir que essa procissão se fizesse. Até a pescaria. Esse milagre feito para nós e em nós, nesta noite, em que caminhamos com a imagem de Jesus, morto, mas para o mundo, morto, entretanto, para nós, cristãos, católicos, Jesus está vivo, intercedendo por todos nós, junto de Deus, nosso Pai. Clamemos com muita fé, esperança e confiança. Eis o nosso Deus vivo. Eis o nosso, a nossa vitória. Pai nosso. Santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade. Assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá. Só sei dizer, quero te amar. Azul é teu manto, fechar, é teu ver. Pois Senhor, eu quero te ver lá no céu. Pois eu quero te ver lá no céu. Só abrir e já consegui gravar. Não, tá aí, tá ali, ó, gravando, tá gravando. A gente vai esperar, não tá gravando. Cheio de graça. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores. Nos pesados. E não católicos, evangélicos e não evangélicos, procuremos acima de tudo o que nos une e não o que nos divide. O que nos une é a palavra de Deus, o que salva o homem é a fé, e não a capa de religião ou a capa de igrejas. Muitíssimas vezes a gente faz tempestades no copo de água, ao invés de discutirmos projetos que nos façam cada vez mais filhos amados e queridos de Deus. Muitíssimas vezes nós colocamos de parte a pessoa de Jesus, o único que morreu na cruz para nos salvar, o único que às 3 horas da tarde hoje derramou todo o seu sangue pela humanidade. Por isso digamos, ó sangue e água, que jorrasse do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrasse do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrasse do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, nós os oferecemos o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso meritíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados. A ti, ó Pai, a ti, ó Filho, a ti, ó Espírito Santo, o louvor, a honra, a glória, pelos séculos dos séculos.
Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quarta estação. Jesus encontra sua mãe. Em situação angustiosa de uma mãe que encontra seu filho em tal estado, carregando uma cruz e não a pode tirar. Nós os adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Porque pela vossa santa cruz, remistos o mundo. Ó Maria, Senhora das Dores, rogai por nós. Alcançai-me do vosso filho a graça da nossa morte. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Meu Jesus, perdão e misericórdia. Pelos méritos de nossa santa. Arte o fogo do amor, faz o triste ficar contente e traz paz ao coração. Foi a morte por minha causa, não pensou nenhum filho. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Apesar da chuva, eles chegamos à pescaria brava. Se Deus é por nós, ninguém, nem a chuva, nem o tempo puderam impedir que saíssemos de São Tiago até aqui. Obrigado, Senhor Jesus, porque quando vós quereis, ninguém se opõe. Não há nenhuma força. Aliás, em São Paulo, quem nos pode separar do amor de Deus? Nada de ninguém. Em tudo nós somos mais do que vencedores. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Décima estação. Jesus é despojado de suas vestes. Jesus nada mais tinha a não ser as suas vestes. Essas também o despojaram e ficou exposto aos olhares de despejo da multidão. Nós nos adoramos, Senhor Jesus Cristo, e vos bendizemos. Pela vossa santa cruz, remistos o mundo. Quantas vezes, meus queridos irmãos, também ficamos despojados de nossas capacidades. Ficamos despojados diante de tantos inimigos que se colocam diante de nós. O Senhor nos ensina a vencer todas as dificuldades da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. E Jesus, perdão e misericórdia, pelos méritos da vossa santa chaga. Tira a foto agora. Décima manifestação.
Jesus é pregado na cruz. Jesus obediente às ordens dos apóstolos, veio todos os pedagogos e as batidas do martelo sobre os cravos que fixaram as pés e mãos do Senhor foram ouvidos pela eternidade. Nós adoramos o Senhor Jesus Cristo e vocês dizemos. Porque pela vossa santa chave, Jesus, juntamente com as batidas criminosas do martelo, chegou ao Pai Celeste o vosso pedido de perdão pelos avós. Pai, perdoai porque eles não sabem o que fazem. Que todos nós também possamos perdoar os nossos irmãos, independente daquilo que ele vê a vida e a vontade de de nós. Ave Maria, cheia de graça, Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Deus bendito, perdão e misericórdia. Pelas vossas santas chagas. Dando uma manifestação do vinho novo na vida. Os avós terminaram a obra da crucificação. E Jesus está terminando a obra da redenção. Tudo está funcionado. Depois de 3 horas de agonia, morre entre 2 ladrões, resultado de ser homem com o cristão que terminou. Nós acabamos caminhando por Cristo, meu Deus do céu. Porque pela nossa santa chave, meu Deus do céu. Você até fazer um encontro aqui, ó. Você tem botar uma maçã ali? Melhor, né? É, porque tá na chuva, com certeza já vieram pra cá. Não, ele já tá na capa. Gostamos de entregar os nossos filhos à Deus, a nossa família, as nossas orações, as nossas críticas, para que tudo seja guardado dentro das santas chagas do Senhor. Ave Maria, cheia de graça, Senhor e amor, bendita sois vós entre as mulheres, e bendita o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, ora por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Que se estende pelo mundo,
da missa. Ajudai para que os pecados não revelem a imagem do vosso filho em minha alma. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, Jesus, misericórdia. Estamos no interior da igreja. Estamos diante das duas imagens. De um lado, o Filho que assumiu o fruto do propósito de Deus na vida eterna. Do outro lado, a mãe com o lado perfurado. A mãe com o coração transpassado, cumprindo-se assim as palavras do velho Simeão. Uma espada que transpassava a alma, enquanto o seu filho sofrerá as dores da paixão. É por sua e minha culpa, por seus e pelos meus pecados, que de um lado vemos Maria em aflição profunda, sob o título de Nossa Senhora das Dores, e do outro lado, a flagelação e a morte, o despojamento e a nova sepultura do Deus menino, o Deus Senhor da vida, Senhor da história. Obrigado, Senhor Jesus, porque foi por minha culpa, pelas culpas da humanidade, que vós vos encontraste, prostrado, enquanto Deus vos despistes da vossa divindade, enquanto homem vos desfigurastes o rosto para morrer no lugar dos condenados. Maria, obrigado por você ter aceito a cada um de nós como filhos e filhas. Maria, obrigado por você nos ter dado o vosso filho para morrer por nós. Um gesto de total partilha, de total solidariedade e do Papa Milhão. Queremos os vossos filhos e filhas, queremos os vossos devotos e devotas nos confiar a vossa materna providência e proteção. Por isso, rogai por nós, ó Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos com nossa vida. Ó Rainha concebida sem pecado, Nossa Senhora das Dores, Nossa Senhora do Perpétuo Socorro, Nossa Senhora Auxiliadora, Nossa Senhora Refúgio dos Pecadores. Vamos agora nos colocar na posição da celebração para darmos continuidade a este ato de desagravo, este ato de louvor, este ato que marcará o silêncio profundo que nos levará à Páscoa da ressurreição do Senhor. Fazemos o encontro das duas imagens, como é tradicional, cantando. Nós queremos nos unir a
vossa cruz, ó Mãe querida, nós queremos, nesta noite, regar as ofensas que cometemos. Nós queremos verter mágoas. Nós queremos nos unir às dores do seu filho. Nós queremos morrer convosco para convosco podermos ressuscitar. Nós queremos sepultar os nossos pecados. Nós queremos a voz da Mãe do Céu, render graças e homenagem. Sabemos que nós não sabemos, sois mulher igual às outras mulheres. Mas não é, nós queremos contar com a vossa intercessão, nós queremos contar com o vosso auxílio. Nós queremos, neste exato momento, pegar a cor do vosso filho, adorar esta cruz, beijar esta cruz e dizer: obrigado por nos ter dado o Salvador da humanidade. Obrigado, Senhor Jesus, por ter aceito nos unirmos à vossa paixão, fazermos esta caminhada, convosco até aqui no interior da igreja. A partir de agora, a cruz sagrada, aquela que nós pensamos, seja a nossa luz, não seja o grau ou subida, ela tomará o lugar de adoração. Vamos venerá-la, vamos adorá-la, vamos beijá-la, vamos reconhecer esta cruz, não simplesmente na cruz, mas pela árvore da qual nasceu o pecado, através da qual o pecado entra no mundo. Mas agora, através dela, a graça da salvação entra no mundo, pois nela perdeu o Salvador da humanidade. Nós vos adoramos e bendizemos ao Senhor Jesus Cristo, porque pela vossa santa luz remissão, com muita calma, com muita serenidade, com muito respeito, mas com muita adoração, nós vamos nos aproximar da cruz. Vamos beijá-la, vamos adorá-la, enquanto nós cantamos músicas penitenciais, sentindo acolhimento, sentindo penitência, sentindo de jejum e de oração. Thank you.
chuva de amor maior. Que voar a vida pelo irmão. Chuva de amor maior não há. Que voar a vida pelo irmão. Cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Salve Rainha, Mãe da Misericórdia, vida do Senhor e esperança nossa salve. A vós traremos liberdades que nos vieram, a vós suspirando, gemendo e chorando neste vale de lágrimas, e a luz de furar a nós. Esses nossos olhos misericordioso nós viveram, e depois deste desterro nos cai de Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Deus. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu me ofereço por toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro nesta noite os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo meu ser, e porque assim sou vós, ó incomparável de mim, guardai e reverei-me, confio no cuidado vossa. Amém. Nós só queremos lembrar, se alguém que não tiver de carro, nós temos 4 micro-ônibus aí para levar o pessoal de volta. Que é que nós vamos fazer? Vamos distribuir a comunhão, vamos fazer os ritos finais, dar os recados, né? Mas não precisamos ter pressa de ir embora, já que nós vencemos essa posição, né? Que para muitos parecia impossível, mas eu acho que Deus nessa noite fez um grande milagre, porque essa posição ela foi cancelada várias vezes e nós retomamos, foi cancelada e nós retomamos. Então eu considero essa posição de hoje, pelo dia de chuva que nós tivemos, com o grande milagre do Senhor, pela intercessão de Nossa Senhora das Dores. Eterno Pai, nós vos oferecemos o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso Santíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados, Deus do mundo inteiro, pela sua dolorosa paixão. Tem misericórdia de nós. Pela sua dolorosa paixão. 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 Ó sangue água, escorraça do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós, Jesus, eu confio em vós, Santo Faustino, rogai por nós, misericórdia, fonte de lágrimas e lampejos, eu confio em vós, Santo Senhor das Dores, rogai por nós, Senhor das Cordeiras e Rafael, rogai por nós, e Jesus Deus, a cruz sagrada, seja a minha luz, não seja para a companhia, retire-te, Satanás, nunca me aconselhes, coisas vãs, é mal que nunca oferece, pega e doe teus corpos e menos, no santo nome de Jesus. Amém. São Bento, rogai por nós. Santa Bárbara, rogai por nós. Jesus, Maria e José, a nossa família é vossa fé. Jesus.
glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rezemos todos os mundos, Pai nosso. Que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a nossa ofensa. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos hoje a vossa paz. Ajudai-nos com a vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado, protegidos de todos os perigos, enquanto vendo a esperança, aguardamos a vinda de Jesus Cristo, nosso Salvador. Vós és o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, são vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé é uma só desejo. Dá-nos segundo o nosso desejo, a paz e a liberdade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Felizes os convidados para serem do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus, és aquele que tira o pecado do mundo. Jesus,
Meu Deus e Senhor, banhado de sangue, a de